Senhor presidente, vereadores, vereadoras, público presente, telespectadores. Como a gente fala, é horário da liderança, eu estou aqui representando o PMDB, representando os vereadores Ana Lino, vereador Edinho Guedes e eu, Paulinho do Esporte, falar um pouquinho. Essa semana eu tive a felicidade de representar o partido do PMDB no 7º Seminário de Gestão de Cidades em Tempos de Integração Regional, que foi realizado na cidade de São José dos Campos, na faculdade da FAP. Até tivemos a presença do nobre vereador Hernandes também lá. Tá? Aí estavam várias pessoas palestrando, aí estava o governador junto com o Carlinhos Almeida e o nosso prefeito também. Nós tivemos várias palestras falando sobre a região do Vale do Paraíba. O governador falou sobre algumas obras que está realizando, sobre a duplicação da Tamoios, falou também sobre as infraestruturas do Vale do Paraíba, sobre os hospitais que ele está mandando para a região do Vale do Paraíba, sobre algumas escolas, falou sobre todas as estradas de acesso a toda a cidade do Vale do Paraíba, de melhorias para todas as estradas em todas as cidades do Vale. Só que ele falou sobre hospitais, escolas, falou para várias cidades, pessoal, menos para Jacareí. Tá, comentei com o Edgar sobre isso. Falou de outras cidades, menos Jacareí, que é uma cidade tão grande que eu estou vendo, não vai vir nada para nós. Se alguém de outro partido que está acompanhando o governador puder passar para a gente agradece. Também esteve lá o prefeito Carlinho Almeida, né, e o nosso prefeito Hamilton, que também palestrou. O Hamilton falou sobre o desenvolvimento sustentável em Jacareí. Aí depois a prefeita de Cruzeiro, a Ana Karen Dias, falou sobre o CODIVAP, desenvolvimento econômico de Cruzeiro. Aí o próximo foi o prefeito Taubaté, José Bernardo Ortiz, falou sobre Taubaté, uma cidade criativa. Aí depois falou o prefeito de Caraguá, Antônio Carlos da Silva, falou sobre o desenvolvimento do litoral norte. E o nosso o prefeito de São José dos Campos falou sobre o polo tecnológico de São José dos Campos e a integração metropolitana do Vale do Paraíba e litoral norte. Tá certo? Foi muito bacana, gostei muito, aprendi um bocado sobre o Vale do Paraíba, sobre o litoral norte. Foi um evento importantíssimo. Eu quero dizer e convidar a todos aí, nós vamos estar focando mais na próxima sessão de Câmara. Teremos uma convenção do PMDB Mulher aqui. Então, está previsto para o dia 18 de maio. Faremos um grande evento com filiações e tudo. Mas só eu vou passar para vocês na próxima sessão de Câmara. Pessoal, eu gostaria de mostrar, fugindo um pouquinho do horário da liderança, falar um pouquinho sobre o nobre vereador que falou sobre o bairro do Jardim Jacinto. Pessoal, para vocês entenderem, a técnica, por favor. Essa foto que foi tirada em fevereiro, agora. Essa foto é onde foi limpo o córrego, onde o nobre vereador mostrou que hoje está com mato, concordo. Essa foto não fica no Jardim Jacinto, pessoal. É a foto que ele mostrou. A foto fica no Jardim Siesta. Tá? Eu agora quero mostrar essa no Jardim Siesta. Quero mostrar do Jardim Jacinto. Jardim Jacinto é aqui, onde está esse muro aqui, ó. Esse muro aqui é onde é que está sujo lá atrás. Ficou sujo lá atrás, tá vendo? Onde é que está sujo? Vou pegar aqui. Aqui, ó, está lá atrás, está sujo. Quero mostrar para vocês hoje, agora, essa foto que eu vou mostrar foi tirada sexta-feira. Atrás daquele muro que eu mostrei, está limpo. E o córrego que foi mostrado do Jardim Ciência, que faz parte do Jardim Jacinto, que é o complemento do Jardim Jacinto, esse aqui é atrás, onde fica o Jardim Jacinto.
Esse aqui é o córrego onde está limpo. Eu estive pessoalmente lá sexta-feira. E estão limpando de trás para frente. Só gostaria de que o vereador compreendesse que está sendo feito. Tá? Isso aí, essa foto foi tirada sexta-feira. Então, onde está o mato lá que eu mostrei que foi tirado em fevereiro, está vindo do Jardim Jacinto para o Jardim Siesta. Tá? Quero agradecer a todos e obrigado.